isso aí, galera. Gostou do vídeo aí, deixa seu like, viu? Dá uma mostradinha no carro aqui pra vocês, beleza? O carro é esse aqui, ó. Essa parte VIP aqui vai estar sendo desativada aí esse... talvez essa semana agora. E esse aqui, ó, 505, foi desativado já. Foi desativado antes de ontem. Antes de ontem não, ontem, segunda-feira, foi tirado já o guete, a placa, só tá fazendo aqui a aquela revisão, né, antes de ser vendido. Provavelmente a próxima semana ele já vai ser descaracterizado. Acho que essa semana mesmo. Beleza? É isso aí, galera. Gostou do vídeo aí? Deixa o like. Beleza?